E aí, galerinha, aqui fala que eu quatro oito queria fazer um vídeo pra vocês, tudo belezinha? E aí, galerinha, vamos com mais um jogo aí, que é a Epic Games, no a Gracê aí, né? Uma grande loja. É um jogo extremamente difícil, tá, galerinha? Puro metal. E eu vou estar jogando o jogo pela primeira vez em Full HD no PC. Ó, tá, o que que a gente faz? A gente pula, a gente bate, a gente carrega. Tem esquiva? Ah, tem uma esquiva mais ou menos aqui. Ah, isso aqui é pra carregar magia, né? Beleza. Uma defesa, que é bom, não tem, né? Ok. Passar na baliza, restaura vitalidade e mana. Beleza. Opa. Ah, tá. A gente tem uma defesa aqui, né? Mais ou menos, né? Ok, um anjo divino restaura vitalidade, mano. Beleza. Ok, quando a barra de mana está lenta, com o botão anterior esquerdo e agarrar. É, isso aí eu acabei de fazer, né? Pra poder recuperar. Ah, tá. Tem que segurar e soltar. Beleza. É, mas... Beleza, tem que decorar os comandos aqui porque o jogo não ensina, né? Vamos lá. Tá, restaura ali só uma vez. Ué, é infinito? Ué. Não, parece que é infinito ali. Nossa. Esse comando aqui é meio demorado para responder, né?
Legal. Ah, que isso, cara? O spin veio do nada. Sai fora. Fica você aí sozinho aí que eu tô indo embora. Tá certo. Sai daqui. Tá, não posso pular em cima dele também que morre. Tá certo. Meu Deus do céu, essa esquiva. Esquiva sem noção. Valeu. Como diz, galera, é um jogo extremamente difícil. Porque ele tem cheio de umas burocracia, uns trenzinhos chatinhos. Olha aí. Ah, valeu. Carniça. Deixa eu ver aqui, a gente tem inventário? Não, só tem último ponto de controle, reiniciar nível. É, parece que não tem muita coisa não. Isso, dá umas travadas. Parece que você morreu não, hein? Ah, claro. Olha. Bosta. Uma qualquer coisinha aqui, a gente toma um golpe. Demora muito carregar. Oh, carniça. Ah, claro, você defende. Mas é claro. Oh, demora pra carregar.
Beleza. Já tô morrendo. Tá, quero ver como é que eu vou subir ali, hein. Não sobe aqui não? Valeu. Beleza. Nossa, os bichos dão uns golpes do nada, cara. É fora, não vem não. Tá, então esse carregado ele enche nossa magia, né? Olha aí. Filho da mãe, você faz o trem. Sério? Ah, ele defende, por isso que ele... Oi, filha da mãe. Defendendo. Tá, coração restaura a vitalidade. Suspeito, hein? Mata. Duas horas para carregar especial. Valeu, isso aí, muito obrigado. Mãe, que bicho. Morre, meu filho. Não tem sangue. Ah, isso aí quebrou, hein.
Uma coisa que eu percebi aqui também, galerinha, que a gente dá o golpe e tem hora que o golpe não pega. Ou isso é um bug do jogo, provavelmente, ou esse colocou isso aí de propósito, né, pra ficar mais difícil ainda. Oh, esqueci completamente de você. Você é chato, hein? Porra. Sem sangue. Morre, carniça. Claro, você vai lá e defende. Solta a defesa. Ah, ele tem um contra-ataque. Não entendi na hora exata. Isso aqui. Nossa magia. Beleza. Valeu, bicho. Carnice. Só para atrapalhar. Eu nem tô usando muito essa esquiva não, que essa esquiva aqui não tá valendo de muita coisa não. Morre, bicho. Demora muito. Valeu. Existe a nossa magia. Thank you.
tem que andar com calma, ok. Opa. Beleza. Tá, agora é boss fight. Nossa! Claro, você vai ficar no... Nossa, é 2 horas pra defender. Muito demorada a defesa. Tá, bora. Ô, bicho, você vai ficar só nessa aí? Ah, claro. Ok, pegamos a chave, muito bom. Bom, galera, eu acho que é isso aí. Eu acho que deu pra entregar esse jogo. É um jogo bem difícil, sinceramente. Os comandos... tem hora que responde, tem hora que não responde. Deixa a desejar esses comandos aí. Mas o jogo em si é bem da hora, bem massa. Acho muito show de bola. A música tá... muito boa, só metal, isso que é ótimo, excelente. Pera, sai daqui. E é um jogo desafiador, né? A história dele é bem simplesinha mesmo. É o... então é um videozinho rápido aí, só para vocês fragarem esse jogo. O jogo poderia ser um pouco melhor, eu acho, assim, na questão da... se tivesse uma dublagem, se tivesse umas cutscenes legalzinha, mas para um jogo indie tá de bom tamanho. Então é isso aí, galera. Espero que você tenha gostado. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito aí no canal, se inscreve aí e dá um joinha. Então é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo. Kotaro Hito Kirisane aqui. Falou, até mais e sayonara!